Wish all the hashtags, likes and tweets would find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yeah, bom dia, gente, tudo bem? Bom, eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou gravar um Se Arrume Comigo pro trabalho. Então, é isso, vamos lá. Bom, eu já lavei meu cabelo, eu tô esperando ele secar. Agora que eu também já tomei meu café, já fiz todas as minhas necessidades pela manhã, eu vou mostrar o que eu faço com a minha preparação de pele. Bom, tipo, preparação de pele eu faço toda manhã. Eu acordo e faço meio que uma skincare. Eu vou usar esse produto aqui, que é que eu uso pra lavar o rosto, da Vichy. Bom, eu vou passar esse sabonete no rosto. Agora que eu lavei o rosto, eu vou passar esse produto aqui. É SkinCeuticals, ele é um tônico. Eu uso um algodãozinho, gente, pra poder tirar. E a última etapa é o hidratante. Eu uso esse daqui, ó, da Neutrogena. E é isso. Minha pele fica toda vermelha. Gente, eu não sei que roupa eu uso. Eu tô vendo aqui uma roupa pro trabalho. Ai, eu tô pensando em usar algo mais fresquinho, porque tá muito quente hoje. O look escolhido, gente, vou colocar essa blusinha aqui, com uma calça branca, vai ficar mara. Bom, gente, eu me maquei olhando aqui pro meu espelho mesmo no quarto, andando na minha cama. Então, eu vou tentar improvisar aqui pra mostrar pra vocês, porque eu não tenho nenhuma penteadeira ou algo assim mais fácil pra gravar. Mas eu vou passar primeiro esse daqui no meu rosto, que é um protetor solar com cor. É dessa marca aqui, Quintal, que é uma marca super legal pra quem não conhece. Aí eu vou colocar um pouquinho no meu rosto. Ó, tá vendo? Ela adiciona cor. Mas é muito pouco, tipo assim, ela se adapta ao seu tom de pele. Na verdade, eu não uso ela pra cobrir nada, tá, gente? É só por uma questão de protetor solar mesmo, e eu gosto dela. Gente, cá tem um espelho aqui, que eu acho que ia ficar melhor pra vocês verem, enfim. Vou usar esse corretivo aqui. A minha maquiagem é bem simples, eu faço algo muito rápido, só pra dizer que eu fiz alguma coisa. Eu vou usar esse corretivo aqui da NARS. A minha cor é a Custard. Vou vir com a minha esponja da Real Techniques. Então, eu passo uma carona, gente. Eu não sou maquiadora nem nada, tá, gente? Eu faço a forma que eu acho que dá certo pra mim. Enfim, deve existir aí técnicas melhores que a minha. Mas sempre deu certo pra mim. Sempre gostei muito de me maquiar, eu adoro me maquiar. Vou passar aqui. Tô com uma dó de gastar esse corretivo. Mas eu tô um pouco mais morena do que eu sou, e ele é o único que dá pra minha cor no momento. Essa esponja, ela não tá úmida, mas é, isso aí depende. Às vezes eu umedeço, às vezes não. Gente, minha sobrancelha tá atrapalhando demais, porque eu não fiz ela. E quando eu não faço, atrapalha muito na maquiagem. Então, o que acontece? Eu não uso base, eu só uso corretivo mesmo.
Até porque eu fico de máscara, então sai tudo na máscara, essa área toda aqui principalmente, então acho que é um desperdício de maquiagem, sabe? Além do que, eu gosto também de uma coisa mais leve, enfim. Eu vou vir com um pó translúcido, esse daqui da Boca Rosa. Tô gostando muito dele. Eu venho com um pincelzinho e aplico. Eu passo principalmente nas áreas mais oleosas do meu rosto. O nariz sempre sai maquiagem, gente. Sempre sai, sempre. A máscara tira toda. Eu espero que esse vídeo esteja ficando bom. Porque eu não sei. Vou tirar o excesso. Porque eu não vou deixar ele aqui, porque é só pra secar o mesmo o corretivo e não craquelar mais tarde. Vou preencher minha sobrancelha. Esse daqui é dessa marca aqui, Anastasia. E eu venho com um pincel. Esse pincel aqui é muito bom, gente. Da Macrylan. Pra quem procura um pincel assim, chanfrado, bem curtinho. Esse daqui é o A15. A15 da Macrylan, tá? Demorei muito pra achar um pincel assim. Como a minha sobrancelha, aqui ó, dá pra ver, mas ela tá tipo totalmente sem fazer, é muito difícil preencher, porque não vai ficar bonito, não vai ficar uma coisa limpa, então, enfim, né? Mas olha a diferença, né? Bom, é isso, gente. Não ficou como eu queria, mas é o que tem. Agora eu vou pro rímel. Eu tô usando esse daqui. Ele é da Candice Berenice. Bom, então é isso, maquiagem feita. Então, agora o cabelo, ele foi secando naturalmente desde que eu tomei banho, passei o creme. Mas quando eu tô com mais pressa, eu uso um secador com um difusor, né? Vou e seco meu cabelo e tudo. Mas como ele já secou, eu só vou passar o óleo pra, tipo, tirar o durinho do cacho e ele ficar bonito. Eu uso esse daqui, ó, vela. Ai, tá estourando a luz. Esse aqui, ó. E aí, é isso, passo no cabelo. Sim. E o segredo, eu jogo ele pra frente. Eu acho que não vai tá dando pra ver. Eu jogo ele pra frente e vou amassando. E mais ou menos isso, fica bem cheião, ó. Depois que você solta ele, ele fica bem cheio. Ele vai caindo ao longo do dia, mas enfim. Eu adoro o cabelo assim, bem. Bom, gente, ó, a blusinha é essa. Comprei na Renner mesmo, tá? Ela é muito fofa, ela é de camurça. A luz amarelada, então vai mudar um pouco a tonalidade, mas tudo bem. Uma calça branca, que eu mostrei pra vocês, ó. E as minhas sapatilhas, que eu sempre uso. Essa aqui é o look. Gente, eu esqueci meus anéis, vou colocar. Só faltou mostrar pra vocês os meus acessórios, aí eu coloco esse colarzinho, tem os meus anéis. E aí aqui, meu relógio. Eu sempre ando com uma xuxinha. Brinco, meus brincos de sempre. E é isso. Hoje é uma terça-feira. E tá aí um videozinho de como mais ou menos eu me arrumo pro trabalho. É sempre mais ou menos isso. Só muda, óbvio, a roupa. A maquiagem é sempre a mesma. E é isso, gente. Super beijo. Tchau.